opção de número. Fala, Petrohead, tranquilo? Meu nome é Luan e hoje, galera, vamos dar um rolê de Evoque conversível. Isso aqui é uma Evoque 2015, se eu não me engano. Putz, agora fugiu o ano dela certinho. Tem que olhar depois. Eu acho que ela é 2015. Nem sei se o dock dela tá aqui, vamos ver. Aparentemente não. Mas ela é uma 2.0 turbo, motor a gasolina. É um motor da hora que anda bem. Assim, não é nada. Não é nada demais, sabe? Não é nem um motor muito canhão, nem um motor muito fraquinho. É um motor honesto, que cumpre o papel dele, mas a melhor parte desse carro é a parte de ser um SUV conversível. É o único SUV conversível disponível no mercado por aí. E é esquisito. E ao mesmo tempo, quando você olha ele na rua, às vezes, a primeira vez que eu vi um anúncio desse carro, eu achei ele bem estranho. Aí o dia que eu andei nele, eu entendi por que fizeram um SUV conversível, mano. O carro é muito, muito, muito divertido. É muito da hora de dar rolê. E hoje vocês vão entender um pouquinho mais aí. Se inscreva no canal, trolei teve de novo. São 3 vídeos por dia, muito conteúdo diferente pra vocês. Sempre trazendo carros novos, montando vários carros legais e trazendo bastante conteúdo diferente aí pra vocês. Isso aqui é basicamente uma Evoque normal, só que com duas portas e que o teto abre. De resto, ela é basicamente a mesma coisa. A funcionabilidade é da mais completa, né? Você vê que tudo que você toca aqui dentro é couro. Nem todas as Evoques são completas nesse nível. Som é Meridian, que esse som aqui é, cara, é sinistro. Esse som toca muito, é muito, muito bom. Queria poder mostrar pra vocês aí no vídeo, mas infelizmente a gente não consegue colocar música nesses vídeos assim. É legal que você fecha os vidros dela aqui, ó. Olha lá. Você fecha os vidros dela e ela fica um conversível que venta bem pouco aqui dentro da cabine. Então fica muito mais gostoso de andar com os vidros fechados do que com eles abertos. E é muito da hora a sensação de liberdade que dá você ficar andando sem a capota, sabe? Tipo, é estranho quando você pensa num SUV conversível, você fala, mano, pra que um carro desse tamanho que não tem teto? Mas, meu, hoje em dia, os carros mais fáceis de andar por aí são os SUV, que você não se importa tanto com lombada, você não se importa tanto com buraco, você sabe que você vai poder passar em qualquer valeta da cidade, que você vai passar de boa. Então, assim, você vai comprar uma Porsche, uma Boxster da vida pra andar de conversível, você vai passar raiva por aí, entendeu? Você vai voar nos bump, como a gente já viu uns vídeos por aí, você vai raspar o carro embaixo. Isso aqui não, irmão. Isso aqui você vai andar pra todo lado, não vai se preocupar. A minha avó usa esse carro aqui pra ir no mercado, pra você ter uma ideia. Tipo assim, dane-se, tá ligado? É um carro da hora pra você usar no dia a dia, que você vai andar pra cima e pra baixo e não vai passar raiva. Esses bancos são muito da hora, essa combinação de cor. Esse caramelo é muito legal. Como eu falei, tipo assim, o motor dela não decepciona, tá ligado? Tipo, você pisar aqui, ó. Anda. Não é um esportivo. Não é um carro que você fala, nossa, performance é sinistra. Não, não é sinistra, é normal. É motor de Fusion 2.0 aí, praticamente. É um motor bom, honesto, anda bem. E dá relativamente pouco BO, sabe? Tipo, a manutenção não é barata, tá? Tem várias peças nela aqui que tem uma manutenção bem, bem carinha. Tem que dar manutenção na capota. Land Rover, vocês estão ligados que, no geral, tem uns probleminha crônico. Então, por exemplo, esse motor aqui mesmo, ele dá pau de turbina, voa pedaço do coletor e estoura a turbina. E aí, tipo, é um problema que esse carro aqui não vai dar ainda porque é muito novo, tem 35 mil quilômetros. Geralmente isso aí dá com uns 80, 90, 100 mil. Mas, né, não é um problema tão caro, principalmente pelo preço do carro. É um BO aí que você vai gastar tipo de 3 a 5 mil reais pra arrumar. Se você comparar com o preço do carro, é bem tranquilo. Vamos parar aqui pra fechar o teto, vamos pegar uma estradinha. Ó, isso é legal, eu adoro o acionamento do teto desse carro. Deixa eu parar mais pra frente um pouquinho pra não ficar bem no recuo do acesso. Eu adoro o sistema da capota desse carro. É bem rápido, eu evito fazer andando, porque é uma capota gigantesca e a chance de você bater um ventão nela e estragar alguma coisa
Não é muito legal. Olha que da hora. É muito louco. Olha lá. Fecha os vidrinhos sozinha, pá. Você vê que o barulho externo é bem maior no conversível do que no fechado. Obviamente, porque esse carro aqui não vai ter o mesmo isolamento que um carro fechado. Nunca, galera, nunca, esquece. Eu nunca achei um carro que o conversível fosse tão bom quanto o normal fechado, sabe? Com o teto aberto, obviamente, é muito da hora. Mas de... quando você fecha o teto, o isolamento acústico nunca é tão bom. Você não fica escutando nenhum barulho de vento forte, ó. Tá vendo? Não tem nenhum barulho de vento, nem nada assim. Parece que você tá... parece que eu tô num carro normal. Mas você ouve o barulho dos carros passarem em volta, ó. Eu consigo ouvir o barulho do carro muito mais nítido. Eu ouço o barulho do vento passando pela capota, não entra vento. Mas você escuta o barulho passando pela capota. Tem algumas diferenças, sabe? Desses carros assim, carro conversível para carro fechado em questão de isolamento. E a capota sempre faz um barulhinho ou outro quando você vai passar numa ondulação, quando você vai passar em alguma lombada, alguma coisa assim. A capota sempre tende a ranger e a carroceria também. E isso é normal de carro conversível, porque ele não tem a estrutura do teto para manter a rigidez do chassi. As Porsche faz barulho, as Ferrari faz barulho, as que faz barulho. Só não faz barulho quando é zero. Quando é zero, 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 tipo, tem 6 meses, 1 ano de uso, aí não faz barulho. Depois faz. Caraca, o tamanho do negócio que o cara tá carregando. Cara louco, parça. Nossa, aceleradinha. Viu, não é nenhuma máquina de... uma usina de potência, mas vai bem. E o câmbio é 9 marchas, então é confortávelzaço de andar. E o mais louco desse carro é que ele chama muita atenção, velho. Esse carro, por onde ele passa, ele buga. A galera não entende nada. Até o Toguro comprou um carro desse aqui porque ele sabe que o carro chama atenção demais, tá ligado? E onde você vai, velho? Isso aqui chama mais atenção que Lamborghini. É engraçado de ver. Já aconteceu de eu estar, tipo... eu de Evoque, uma Lambo do lado e a galera tirando foto da Evoque, dane-se a Lambo, porque em São Paulo Lambo tem bastante, isso aqui não, entendeu? É um carro muito, muito, muito diferente e que a galera pira, tá ligado? Chama muita atenção do pessoal na rua. E é da hora, porque você tem um carro que é bem exclusivo, é muito difícil achar um carro desse por aí, é um carro bem, bem exclusivo mesmo e é um carro divertido. É da hora de andar de capota aberta, é legal a sensação, o som é da hora, entendeu? Cada carro tem a sua curtição. Pra quem curte acelerar, pra quem gosta de potência, de eficiência, não é o carro, entendeu? Não é o carro. Gosta de espaço, também não é o carro. É o carro pra quem gosta de curtir. Quem quer abrir o tetão, ouvir uma música da hora, tomar um sol na careca. É isso aí, essa é a ideia da Evoque conversível. E é muito louco, velho, é muito louco. Quero gravar uns vídeos dando uns rolês com esse carro aqui, indo nos rolês com ela. Pra vocês verem, é muito louco o tanto que buga a galera essa Evoque aqui. Aqui na cidade mesmo, acho que só tem ela, cara, não tem outra. E tipo, lá em São Paulo, tipo, mesmo em São Paulo você não vê, cara. Ó, até hoje eu nunca vi uma Evoque conversível sem ser essa daqui. Em nenhum lugar, eu nunca vi. Porque é um negócio diferentaço. E não veio muito também, né? Vieram poucas unidades desse carro. Da hora demais pegar a estrada com esse carro. Eu já viajei várias vezes com ele de capota aberta. E é uma experiência gostosa, tá ligado? É lógico, não grandes viagens, né? Enche o saco. Ficar com barulho de vento no ouvido. É igual viajar com carro sem ar. Mas andar pequenos trechos é gostoso. Andar na cidade então é perfeito. Ainda mais quando você pega uma cidade que é um dia mais fresco. É muito bom. Porque você deu frio, meu. Liga o aquecedorzinho, passa, liga o aquecedor no pé, no tudo virado pra você. Fica quentinho dentro do carro. Mas quando tá aquele calor... 40 graus, aquele solão mesmo, aí não dá, meu. Aí não dá pra andar de teto aberto. É muito
muito, muito, muito quente. Vai, filho. Puto tal do morcego. Vai agora, depois do golzinho. Vai, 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 vai. Tal do morcego. Agora ele vai. Foi. Conseguiu. Muito bom. E é legal que é um carro que envelheceu muito bem, eu acho. Porque, meu, ela é antiguinha já, sabe? Ela não é um carro zerado e tal. É um carro que já tem uma idade a mais. Mas mesmo assim, todo mundo, você olha na rua, você não fala que é uma, que ela tem a idade que ela tem, tá ligado? Você fala que ela é 2020, todo mundo acredita, porque o carro envelheceu muito bem. O design dela é bonito, é um design atual. Isso eu acho da hora dessas Lands aqui também. Eu teria uma Evoque conversível. Eu acho que não teria normal. Eu acho que é um carro que ela poderia ser mais confortável por ser um SUV, sabe? Ela de suspensão, ela anda igual um Compass, mais ou menos. Ela só é mais os bancos, os detalhes dela, obviamente. O acabamento é muito superior, o acabamento interno, os bancos, por isso que ela acaba sendo mais confortável do que um Compass. Mas eu acho a suspensão dela um pouco dura demais. Talvez ela seja desse jeito para não perder o conforto, para não perder a estabilidade e a estabilidade dela na estrada. Mas na cidade ela é um pouquinho durinha demais. Podia ser um pouquinho mais confortável. Mas ó, vai embora, ó.